cantar com a nossa gente. Esse é o nosso som, o nosso tom, a nossa melodia. Os talentos da região vão desfilar por aqui. Temos muito pra mostrar. Você vai se divertir. Vem pra cá, vamos cantar. O som da gente está no ar. O som da gente está no ar. É isso aí, minha gente! Está no ar o programa Som da Gente, ano de 2014, começando com as atrações locais, as atrações aqui da nossa região. O programa do povo, Joinville, através do canal 11, Jaraguá do Sul, através do canal 19, Itajaí, através do canal 21, chegando até Blumenau, Brusque e toda aquela região. Então é o seguinte, bem-vindo ao Palco do Povo, bem-vindo ao nosso programa Som da Gente, com o apoio cultural da Nilson Eletromóveis, valorizando o seu lar, televendas 3439-2000, tem tudo para a sua casa. Nilson Eletromóveis, acesse www.nilsoneletromoveis.com.br. Eu quero ver como é que fica isso, Vitória. Eu quero ver como é que fica isso, Neto. Começando o nosso programa, vou trazer para você, telespectador, uma nova cantora. Começando assim, dando os primeiros passos assim na música. E aquele sonho bonito de todo artista que quer atingir o sucesso. Esta menina que vai trazer na TV pela primeira vez a sua voz. E não contrariando o ditado que diz que filho de peixe, peixinho é, que a fruta não cai longe do pé, nunca cai longe do pé. Mostra, Vitória, o papai orgulhoso, meu amigo Marinho, que está trazendo a sua filha, grande músico Marinho, filho do nosso querido Campina. Aliás, daqui a pouquinho tem um recadinho sobre o Campina para dar para vocês. Vamos aplaudir a nossa amiguinha Stephanie Rodrigues! Hoje não vai ser eu que vou arrasada, não. É você que vai arrasar a chinela do meu lado. Pega na minha cintura e aperta sem tremer. Hoje eu quero te mostrar o que eu guardo em segredo. Chega já pedindo tudo, te dou essa liberdade. A mulher que você quer tá morrendo de saudade. Sou feito brigadeiro, tão bonita e cheirosa como a flor. Sou morena, faceira, menina ligeira do interior. De cabelos queimados pelo sol, tô querendo um chamego, teu calor. Fiz essa brincadeira, mexendo as cadeiras e falando de amor. Terra quente, sedenta, chuva caindo, sou eu. E molhando a beleza da mata fechada, sou eu. Curiosa daquele, um pouquinho daquilo que pode ser meu. De menina a mulher, o que você quiser, mineirinha ferveu. Terra quente, sedenta. Pega na minha cintura e aperta sem tremer. Hoje eu quero te mostrar o que eu guardo em segredo. Chega já pedindo tudo, te dou essa liberdade. A mulher que você quer tá morrendo de saudade. Sou feito brigadeiro de mulher, tão bonita e cheirosa como a flor. Sou morena, faceira, menina vejeira do interior. De cabelo queimado pelo sol, tô querendo um chamego, teu calor. Fiz essa brincadeira, mexendo as cadeiras e falando de amor. Terra quente, sedenta, chuva caindo, sou eu. Molhando a beleza da mata fechada, sou eu. Curiosa, tem um pouquinho daquilo que pode ser meu.
mulher, o que você quiser, mineirinha, terra quente, sedenta, chuva caindo, sou eu. E uma olhando a beleza da mata fechada, sou eu. Curiosa pra ter um pouquinho daquilo que pode ser meu. De menina a mulher, o que você quiser, mineirinha, ferveu. Terra quente, sedenta, chuva caindo, sou eu. E uma olhando a beleza da mata fechada, sou eu. Curiosa pra ter um pouquinho daquilo que pode ser eu. De menina a mulher, o que você quiser, mineirinha, viver. De menina a mulher, o que você quiser, mineirinha, viver. De menina a mulher, o que você quiser. Stephanie Rodrigues, pode aplaudir, minha gente. Esse é o programa Som da Gente. Obrigado a você, nosso amigo telespectador aqui no canal 11 em Joinville, curtindo a nossa programação. Olha, eu quero falar para você do restaurante Choperia Virado no Alho. Atenção, tem música ao vivo de quarta a domingo. Restaurante Choperia Virado no Alho é realmente um sucesso. Alô, meu amigo Sigmar. Alô, pessoal aí do Virado no Alho. Aquele nosso grande abraço. E a Maxi Placas também está com a gente. Maxi Placas, você que quer fazer aí, ó, a troca da placa, do lacre do seu automóvel, você, é claro, vai fazer na Maxi Placas. Fale com meu amigo João. Fale com a Evelise, que a Maxi Placas fica ali na Avenida... Aliás, exatamente ali na Avenida Beira Rio, onde você encontra a Maxi Placas, o endereço tá na tela, tá ou não tá, Neto? Segura essa aí, meu filho! É um cantor que pediu também uma oportunidade no nosso programa de mostrar música própria. E aqui não tem medalhão, nego. Aqui a gente abre o espaço para quem quiser mostrar o seu trabalho. Mostra a nossa galera, Vitória, que vai aplaudir agora a presença de Wellington Lacerda. Vamos aplaudir. Amigo velho, irmão caminhoneiro, a vida breve me fez um grande guerreiro. Não sou vaqueiro, aprecio a vaquejada. No meu ofício sou anjo na estrada. Bom peregrino nas terras deste mundo, calibrador de um sonho mais profundo. Não sou ator, nem fariseu, tanto que sinto no meu íntimo sou mais eu. A bomba fala no meu galope, sou garanhão e não ligo pra ribope. Não acredito na mera coincidência, no meu diário só existe experiência. Eu sou frentista, tô na minha, tô na pista. Não tô no palco, no que faço sou artista. Eu sou frentista, tô na minha, tô na pista. Não tô no palco, no que faço sou artista. Amigo velho, irmão caminhoneiro, a vida breve me fez um grande guerreiro. Não sou vaqueiro, aprecio a vaquejada. No meu ofício sou anjo na estrada. Bom peregrino nas terras deste mundo, calibrador de um sonho mais profundo. Não sou ator, nem fariseu, tanto que sinto no meu íntimo sou mais eu. A bomba fala no meu galope, sou garanhão e não ligo pra ribope. Não acredito na mera coincidência, no meu diário só existe experiência. Eu sou frentista, tô na minha, tô na pista. Não tô
palco, no que faço sou artista. Ah, eu sou frentista, tô na pista. Não tô no palco, no que faço sou artista. Eu sou frentista, tô na pista. Não tô no palco, no que faço sou artista. Ah, eu sou frentista, tô na pista. Não tô no palco, no que faço sou artista. Paramétricos Áudio, sua melhor loja de áudio profissional e instrumentos musicais. Ótimo atendimento, preço justo, prazo em até 10 vezes? Sim, na Paramétricos dá pra fazer. Sonorização para igrejas, bandas e casas de shows. Projetos e instalações de equipamentos. Estúdio de gravação e ensaio. Paramétricos Áudio, Rua Guanabara, número 2000, bairro Guanabara, Joinville. Fone 3436-7884. Acesse www.paramétricos.com.br. Restaurante Choperia Virado no Alho. Desfrute os bons momentos da vida em um ambiente agradável e familiar. Música ao vivo de quarta a domingo. Terças, quartas e quintas, rodízio de frutos do mar a partir das 19 horas. Espaço infantil com recreadora. 2 ambientes para a realização de casamentos e eventos em geral. Restaurante Choperia Virado no Alho. Rua Simão Krieger, número 50, em frente ao Terminal Vera Cruz. Fone 34260045. Sua casa merece o que há de melhor em móveis planejados sob medida. E na Nilson Móveis Planejados, você vai encontrar o bom preço e a qualidade que se encaixam no seu orçamento e em cada ambiente do seu lar. Modernidade, comodidade, praticidade, Nilson Móveis Planejados tem. As melhores condições de pagamento facilitam a sua compra. Ligue 3439-2000 e agende uma visita com um dos nossos projetistas. Nilson Móveis Planejados. Móveis conceito, modernidade e exclusividade. Televendas 3439-2000. Infolim Soluções. Manutenção em computadores e notebooks. Redes. Desenvolvimento de sites e hospedagem web. 12 anos trazendo soluções. Fone 47 9616 9847. Ou acesse www.infolim.com.br. Infolim Soluções. O seu carro merece o melhor. Troque já as suas placas. Material de qualidade e excelente acabamento é com a Maxi Placas. Avenida Beira Rio, 2865. Fone 3435-0320. O som da gente está no ar. Ô, minha gente, estamos de volta. Esse é o Programação da Gente. Vitória, mostra a nossa amiga Nana Brasil, que está marcando, registrando a presença dos nossos convidados, registrando também a presença da nossa plateia. Aliás, quero agradecer mais uma vez. Olha aqui, mostra, Vitória, por favor. Obrigado. Cadê o sorriso da plateia do Programação da Gente? Afinal de contas, o cachê é bom, gente. Vamos aplaudir, minha gente. Vamos lá. Stephanie Rodrigues está no nosso palco, já cantou na abertura do nosso programa. Tudo bem, Stephanie? Bem, Oswaldo, e com você? Maravilha. Tá nervosa, querida? Mais ou menos. Mais ou menos. Tá bom. Ô, Stephanie, você mora em que bairro? Jardim Iriu. Então olha para aquela câmera ali da minha filha Vitória e manda um alô para toda a galera que tá te curtindo, além dos que vieram aqui te prestigiar lá no Jardim Iriu. Quero agradecer a todo mundo que tá me assistindo e pela força dos meus amigos que estão aí na plateia. E eu quero mandar também um comentário que é pro meu avô. E quero dizer pra ele que ele vai sair dessa e que Deus vai abençoar ele e ele vai se curar. Opa, vamos aplaudir, minha gente. Alô,